Bom dia mais uma vez. Fico muito agradecido de poder mais uma vez contribuir aqui num evento da e-commerce Brasil. E esse segmento automotivo é especialmente interessante para mim. Primeiro, porque sou alemão e, como todos sabem, a Alemanha é um dos países onde tem muita indústria automotiva e uma das maiores marcas do mundo vem da Alemanha. E essa indústria também é a número um de todas as indústrias que tem na Alemanha. E eu, como já desde criança, me interessava por carros. Meu pai trabalhou no segmento quase toda a sua vida. E me lembro quando era criança, ia com meu irmão num evento que chamava IAA, que é uma exposição de carros, uma exposição internacional de carros em Berlim. E a gente ia lá para ver os últimos carros que antes eram lançados e a gente adorava isso. Depois, mais tarde, eu, ainda como adolescente, fui morar no Brasil, em São Paulo, e estudei lá no Colégio Alemão Brasileiro, por isso tenho a conexão com o Brasil. E faz 10 anos atrás, eu, junto com um sócio, meu sócio Alex Hoffmann, de Porto Alegre, a gente fundou a Pag Brasil, que é uma processadora de pagamentos. A gente oferece soluções prontas para plataformas de e-commerce que melhoram toda a experiência de compra para o usuário. E também criamos soluções específicas para grandes empresas, incluindo no setor automotivo. O que estamos vivendo agora no segmento de e-commerce? Acho que estamos numa situação de grande revolução e transformação. Eu vejo que nos próximos 10 ou 15 anos, as mudanças que vão acontecer nesse segmento vão ser maiores que o que aconteceu nos últimos 40 anos. Ou seja, eu vou ver mais mudanças nos próximos 10 anos que eu vi em toda a minha vida até agora. E as mudanças vão ser radicais, né, devido à transformação digital. Eu falei antes dessa exposição IAA em Berlim, e esse evento antes era só para carros, para mecânica, para carros, para mostrar carros. Hoje em dia é um evento de mobilidade em geral e soluções digitais fazem uma parte muito importante desse evento também. Mas agora eu quero falar dos pagamentos nesse mundo, né? E por que os pagamentos no setor de automotivo de repente são importantes? Por um lado, porque, claro, cada vez compramos mais coisas online, mas, por outro lado, também tem já muitos carros conectados, né? E quando eu falo de carros conectados, eu falo de carros que têm uma conexão permanente com a internet. Na Europa e nos Estados Unidos, já uma grande parte dos carros novos são conectados. Inicialmente foram mais os carros de gama alta, mas hoje em dia também já de gama média e praticamente todos os carros novos elétricos também estão conectados permanentemente. E isso oferece muitas novas possibilidades. Por um lado, os usuários realmente usam esses serviços, né? Tem uma estatística aqui no slide onde podemos ver que com mais ou menos frequência a maioria dos usuários realmente usa esses serviços dos carros conectados. E, claro, isso também oferece a possibilidade de comprar coisas ou serviços dentro do carro. Né? Isso é chamado em inglês in-car commerce, ou comércio dentro do carro, que acontece dentro do carro. E está previsto que até o final dessa década vai ter 600 milhões de veículos conectados no mundo, e as compras que vão acontecer dentro desse carro ou por parte do carro diretamente são estimados em 500 bilhões de dólares até o final dessa década. Então, é um mercado gigante e todo esse mercado de pagamentos, todos esses 500 bilhões tem que passar por pagamentos. Por isso, pagamentos são extremamente importantes nesse desenvolvimento futuro. Mas tem duas áreas, tem a compra no e-commerce e tem o in-car commerce, a compra que acontece dentro do carro. Primeiro, quero falar um pouco do e-commerce no segmento automotivo. E aqui, primeiro, quero falar sobre dois conceitos que são importantes de entender. Existe no e-commerce a compra racional e a compra impulsiva. A compra impulsiva é quando a gente vê uma publicidade no Instagram ou na TV ou uma oferta de um preço muito bom e aí a gente decide comprar já, comprar imediatamente. E para isso é preciso certas soluções, mas por outro lado também tem a compra racional. E a compra racional acontece quando a gente sabe o que quer,
E isso se adapta muito bem ao segmento, setor automotivo. Então, uma pessoa quer comprar uma peça específica para um carro, um acessório específico, ele sabe o que ele quer, ele já sabe mais ou menos para que ele precisa isso, e ele busca o produto, a disponibilidade, o preço, a frete, a tempo de entrega, esse tipo de coisas. Mas não é uma compra que ele... é uma compra planejada. E para isso, precisa ter em conta várias coisas que são realmente importantes para ter um e-commerce com muito sucesso nesse segmento de mercado. Vamos dar uma olhada aqui na jornada do usuário. Né? Então, falamos que ele sabe o que ele precisa, então ele busca uma oferta de produto, esse produto que ele precisa, olha o preço, as condições de pagamento e frete, depois ele vai para o checkout, ou seja, o momento onde ele vai pagar. Tem uma certa experiência da, ele faz o pagamento é confirmado, depois ele recebe um rastreamento da entrega e a entrega acontece. Essa curva mostra a fricção que acontece em todos esses passos durante a jornada de compra do usuário. E vemos aqui que no pagamento é o lugar, é o momento onde mais fricção tem e também onde tem mais abandono do processo de compra. Né? E acho que todos nós já, em algum momento, abandonamos uma compra porque ficamos frustrados com a experiência de pagamento, porque o cartão não passava, ou o boleto não era emitido, ou outros problemas que podem acontecer nesse processo. Então, otimizar esse ponto é extremamente importante. E isso, essa otimização é diferente em cada cenário, né? Esse cenário que falei antes, da compra impulsiva e da compra racional. Quando otimizamos esse ponto, aumentamos a conversão nas compras, ou seja, a taxa entre intenções de compra e compras concluídas com pagamento com sucesso aumenta bastante se a gente otimiza esse ponto específico do pagamento. E como podemos fazer isso? Uma coisa muito, muito importante é um checkout fluido, rápido, fácil, sem problemas, sem bugs. Isso é muito, muito importante. E parece fácil dizer isso, mas eu sei que é bem complexo criar isso. Por isso, empresas como a PAC Brasil, outras no mercado, criam soluções de checkout de pagamento pronto para diferentes plataformas, como para VTEX, Shopify, WooCommerce, Magento, PrestaShop e outras. E esses checkouts são otimizados para aumentar a taxa de conversão, porque, por exemplo, tem auto-preenchimento do endereço, colocando o CEP, tem comprovação de dados de forma automática, etc, etc. Então, esse passo é muito importante, essa parte é muito importante, e depois são as formas de pagamento. E voltando a falar sobre a compra racional, onde o consumidor ou o cliente final já sabe o que ele quer, é importante oferecer a maior variedade de opções de pagamento, porque ele quer comprar e a única coisa que ele quer é pagar com a preferência da forma de pagamento que ele tem. E aí, recomendamos oferecer cartão de crédito com parcelamento, é muito importante, mas também o cartão de débito, porque hoje no Brasil tem mais cartões de débito emitidos que cartões de crédito e tem pessoas que preferem pagar com cartão de débito. Especialmente também em transações de B2B, tem empresas que preferem pagar com cartão de débito. Depois, o boleto. Aí tem uma solução que é chamada boleto flash, que é um boleto melhorado, que oferece, em primeiro lugar, uma confirmação do pagamento em menos de uma hora. Ou seja, não tem isso de o usuário paga e tem que esperar 1, 2, 3, 4 dias até receber a confirmação do pagamento. Não, acontece em pouco tempo, no mesmo dia, em menos de uma hora. Além disso, o boleto flash é perfeitamente adaptado à tela do celular. E com isso, é muito fácil copiar o código de barras, pular no aplicativo do banco e fazer o pagamento. Então, é um boleto otimizado para o mundo de e-commerce, que aumenta bastante a conversão do pagamento. Depois temos o Pag Flash, que é uma forma de pagamento que permite pagar em dinheiro, ou seja, pagar uma transação digital numa loja online em dinheiro em uma das 13 mil lotéricas do Brasil. Isso também pode ser importante no segmento de automotivo,
Porque tem gente que tem uma pequena oficina de carros e precisa comprar uma peça, mas todo negócio acontece em dinheiro vivo. Então, essa pessoa não quer colocar dinheiro na conta para depois poder pagar. Então, ele para ele, a melhor solução é poder ir a uma lotérica pagar a transação em dinheiro e receber a peça. A confirmação de pagamento nesse Pack Flash acontece em poucos minutos depois do pagamento na lotérica. E como último, também tem agora o Pix, né, que foi lançado em novembro do ano passado, a nova forma de pagamento de transferências instantâneas desenvolvida pelo Banco Central, que ainda não tem em muitas lojas, mas em cada vez mais. Nós recomendamos de implementar também essa forma, ou oferecer essa forma de pagamento. Depende um pouco de cada loja e de cada segmento, mas o que nós vemos é em bastantes lojas, o Pix já virou a terceira forma de pagamento mais importante, depois do cartão de crédito e do boleto. Então, nós recomendamos usar isso e temos soluções também para isso, por exemplo, no Shopify já temos integrado também o Pix. Então, um cliente, uma loja que usa a nossa solução, não precisa fazer um contrato com o adquirente, outro contrato com o banco para o boleto, outro contrato com as lotéricas para pagar em pagamento em dinheiro, ou outro contrato e integração técnica para o Pix. Temos uma solução que tem tudo em um contrato, uma integração técnica, um relatório de conciliação. Então, isso é uma grande vantagem para que uma loja online possa oferecer uma experiência muito boa, com alta conversão, sem grande investimento em desenvolvimento. Agora, ainda quero falar um pouco sobre o in-car commerce, né, que é um mercado muito grande. Falei inicialmente que é um mercado estimado para o final desta década de 500 bilhões de dólares. E o que é in-car commerce? São vários cenários, né? Um é o voice commerce, ou seja, comprar alguma coisa por comando de voz dentro do carro. As próprias montadoras de carros têm diferentes soluções, mas também tem empresas como a Amazon que oferece uma solução que chama Brandon, que é a versão automotiva do Alexa, que permite comprar, pedir comida, por exemplo, pedir algum outro produto, ou pedir um produto para o carro enquanto a gente está dirigindo. Outra coisa que é bem interessante e com bastante crescimento e no segmento que tem bastante inovação também é a compra automática. Pagamento que a gente já conhece, do Connect Car, sem parar, pagamento de pedágio, estacionamento, abastecimento. Então, pagamentos que simplesmente acontecem e o usuário não tem que fazer nada, mas são pagamentos que acontecem dentro do carro. E depois a compra na tela, né? Tem já alguns carros conectados, tem a possibilidade de comprar funcionalidades adicionais, por exemplo, um alarme com geolocalização que dá para ativar dentro do carro pagando uma taxa anual. Esse tipo de coisas também existe. Então, tem esses três cenários de in-car commerce e, com certeza, ainda vamos ver muita inovação nesse segmento. Quando falamos nos pagamentos nesses cenários, tem o pagamento imediato, ou seja, quando a pessoa compra uma coisa, ou a forma de pagamento é debitada no instante, no momento, por exemplo, o cartão de crédito. Depois existe o pré-pagamento, neste caso, o pré-pago, né, neste caso, o cliente deposita um valor X numa conta desse serviço. E depois, quando vai consumindo ou comprando itens ou serviços, essa conta é debitada. E como último, existe o pós-pago, né? O pós-pago é o cenário onde o consumidor vai comprando coisas e no final do mês recebe uma fatura que tem que pagar por transferência bancária ou outras, ou cartão de crédito, por exemplo. E aqui é muito importante pensar qual dos cenários ou qual dessas soluções é melhor para cada cenário. Não posso entrar mais em detalhe agora nisso, mas nós temos vários estudos sobre isso e podemos aconselhar quem tenha interesse. Então, parece que está tudo perfeito e o mundo já tem soluções para tudo. Na verdade, não é assim. Existem soluções, tem alguns bons exemplos que expliquei, mas também tem muitos cenários que ainda não estão otimizados, né? Por exemplo, aqui
tem um carro elétrico sendo carregado, e na Europa tem já bastantes carros elétricos e tem bastantes estações de recarga. Mas o problema é que cada sistema, cada estação de recarga tem outro sistema, precisa um cartão físico ou um aplicativo no celular para poder ativar e pagar a recarga do carro. E cada cidade tem 4 ou 5 sistemas diferentes, depois você vai para outra cidade, tem outro sistema, então é bem, bem complexo. Quando isso poderia ser muito fácil, porque temos aqui um carro elétrico, um carro inteligente, um carro conectado à internet permanentemente, e o carro, teoricamente, pode fazer o pagamento. E, na verdade, é que de todos os carros elétricos que existem no mercado, só uns muito poucos tem essa funcionalidade. Esse carro aqui, que é um Porsche Taycan, tem essa funcionalidade, mas tem muito poucos ainda no mercado. Ou seja, temos muita coisa para resolver ainda nesse mercado de pagamentos e de in-car commerce. Podemos melhorar a experiência ainda muito nesse segmento. Eu acredito que isso vai acontecer, porque se olharmos quem está atuando e entrando nesse mercado de in-car commerce, auto-commerce, podemos falar até de uma batalha, né? Porque tem as grandes montadoras de carros do mundo inteiro, as grandes e as menores, praticamente todas estão criando sistemas e soluções. Por outro lado, temos as empresas Big Tech, né? Temos Apple com CarPlay, temos a Google com Android Auto e também a Amazon, que lançou o Brandon, que é uma versão automotiva do Alexa, que são soluções para compra em carro. E depois temos soluções de terceiros, né, como, por exemplo, ConectCar e Sem Parar, que tem soluções bem inovadoras e interessantes que já podemos usar. Outras soluções, como Abastece Aí, de redes de postos de gasolina, que oferecem também serviços como aplicativos para compras dentro do carro. Com isso, quero terminar. Meus 15 minutos acabaram. Muito obrigado pela assistência. Quem tem interesse, quem tem mais perguntas, se quer entrar em contato com a gente, pode fazer isso aqui no e-commerce Brasil ou escaneando este código QR para entrar em contato com a gente. Muito obrigado. Obrigada pela sua apresentação. É sempre uma alegria recebê-lo aqui nos nossos eventos, é sempre uma aula, né? Vou pedir a gentileza de você ficar um pouquinho no chat para conversar, tirar dúvidas com o pessoal. E lembrando, gente, que o time da Pag Brasil está disponível também no Salão de Negócios para conversar com vocês. Ralf, muito obrigada, viu? Igualmente, muito obrigado. Tchau, tchau. E aí, gostou do vídeo? Então não deixe de curtir e compartilhar. Aqui do lado tem duas sugestões que você pode gostar. Até a próxima!